pra sair? Calma, pai, tô tempo. Calma, não.
resplandece, dentro deste vermelho, a imagem gloriosa da promessa, desde 1981, da casa do português Avelino Moura, agora a casa de Caramu, se torna santuário da misericórdia, tabernáculo da graça, do mar do milagre. Nós nos unimos nesta mesma fé, nesta saída tão dolorosa para cada um de nós. Nós queríamos estar nessas ruas, vibrando, gritando viva o Espírito, para que as pessoas que estão em casa possam acompanhar esta oração e esta live. Thank you.
As pessoas não vão a pé, mas acompanham de carro.